You gotta have the courage. Do you have the courage to act outwardly on what you see inwardly? Or will you die a dreamer? It takes courage to be different. It takes courage to go where you've never gone before. It takes courage to get you outside of the box. It takes courage. Do you have the courage? Eu boto muita fé que Deus está nisso e isso que me alegra, sabe? Perceber que nós não estamos arrombando uma porta, mas Deus está abrindo uma porta. Vai ter galeria de serviço, a ideia é ter hamburgueria, cafeteria, açaí, sorvete, futuramente pizzaria, no All Day Store e tal, tudo no mesmo espaço, para a galera poder passar semana lá, fazer GP lá, batizar lá, fazer discipulado, enfim. A área das crianças vai ser uma área top pra caramba.